do outro lado, pessoal, Rockaway Beach, que eu tava falando no outro vídeo, onde a brasileirada invade. Porque é mais perto aqui de Nova York. Então a praia é mais perto, mais em conta, mais fácil de chegar, rápido. Então lá tem a rua 116, que é a rua que morre na praia, na areia da praia. E a rua é onde a brasileirada se encontra. E aí rola de tudo, né? Samba, capoeira. Tudo um pouquinho. Peteca, bolinha na areia. E é isso aí. De carro, será que é acidente? Vai saber.
acidente. Acidente que aconteceu, galera, infelizmente. Com motociclistas, vários motociclistas.